Na edição passada, o povo cobrou muito isso, né? Que acha que tinham que ter interferido, que tinham que ter entrado. Eu sou contra. Eu também sou. Eu achei extremamente necessário aqui pra fora essa explicação. Eu acho que deveria ter tido tudo isso. Mas eu acho que não precisaria passar pra eles lá dentro. Eu acho que aquela explicação da Adriane Galisteu, aquela entrada dela, poderia ficar no off pra eles e passar aqui, mostrar o vídeo, ela falar, dar o depoimento dela. Porque eu acho que no momento em que você entra ali, trazendo aquele posicionamento, você está interferindo no jogo. Por que, que você está interferindo? Porque as pessoas vão começar a recalcular rotas. Exatamente. Sabe, as pessoas que estão ali, Antariúcha, Cariúcha, Cariuchinha, o Bostão, aquele povo que quem tá é o todo... Bostão? Tonzão. A Raquel Falazarde, né? É, Falazarde. Cheirazade. Então, eu acho que todo esse povo que tá ali com aquela maldade, sabe sim o que tá fazendo. Não tem essa, a gente entra aqui, esqueceu da vida lá fora, e é muita pressão, é muito isso. É porra nenhuma. É. Tá todo mundo calculado ali, tá todo mundo ali pelo cachê de 80 mil reais, tá todo mundo ali pelos merchans de 2 mil reais, tá todo mundo ali pelo prêmio de 1,5 milhão, ninguém tá rasgando dinheiro, tá todo mundo ali querendo fama. Então não tem essa, eu esqueci. Então eles entraram ali, brifados, sabendo o que estão fazendo. Quando entra a Adriane Galisteu, ou entra a produção, ou entra a voz lá do além, do Carelli, do a porco, voz de Deus, seja de quem for, eu acho que tá tendo uma interferência no jogo, porque aí dá a oportunidade deles recalcularem a rota. E aí a gente não vai ver a porra da merda que eles iam fazer até o final.